tô aqui na Style Car Shop junto com o Léo da Boleia. Léo da Boleia. E vou mostrar para vocês a loja deles aqui de carros aqui no Japão, uma das maiores lojas aqui que mais tem esportivo, né? Isso. Tem muito Skyline aí, né? Muito. É, hoje a gente tá com quase 40 Skylines. Né? Só nesse pátio aqui tem mais de 140 carros esportivos. Muito carro, pessoal. É. É a loja que mais tem carro esportivo no Japão, é a nossa. Então, vocês aí dão toda assistência, né, na compra, tem financiamento japonês. Financiamento, né, japonês sem entrada. Estamos, né, trabalhando com três financiadoras, então a gente tenta nas três e tá passando. Ah, bom. Tá, hein, passando. Ó, aqueles carros que tá aqui do lado do caminho, tem carro vendido. Ah, e sim. Carro vendido. Vocês também entregam o carro, né? Entrega. Para todo o Japão, a gente já leva, já passa no check-in aqui, chega lá na sua cidade, faz a transferência, tudo já, o documento prontinho, com o caminhão entrega na sua casa. Aí sim, eu tenho um amigo que comprou o carro aqui, o carro deles são muito top, todo revisado, né? Isso. Já vem com o básico, né? Roda. É, e a gente não entrega rodando, não. A gente leva nos. A gente tem três caminhões desse aqui, a gente leva lá e entrega no horário combinado certinho pra vocês. Qualquer lugar do Japão. É. Style Car Shop, né? Style Car Shop. Aqui fica em Fukuroi, rota 150 de Fukuroi. Ah, e é nóis. Eu vou mostrar pra vocês, né, os valores, vou converter pra quem tá no Brasil que tem curiosidade. Né? Se quiser saber o valor, eu vou estar mostrando para vocês. Caramba, top, pessoal. Aqui o S15 aí, para quem não sabe, o modelo do Mona Lisa do cockpit. Topzera, hein, galera. Pra vocês terem uma ideia aí, ó, que nem esse aqui é um GTT R34 turbo manual, duas portas. Esse valor aí que vocês estão vendo aqui, ó, 2.500.000 em reais, dá 86 mil reais mais ou menos, pra vocês terem uma ideia, né? Como eu falei pra vocês, cada milhão de yen é o que vale a 34 mil reais. Então, fazendo o cálculo mais ou menos por cima, esse Skyline aqui vai sair 86 mil reais. Beleza? Pra vocês terem uma noção, né? Eu vou mostrar mais carros aí, mais detalhes. Por exemplo, esse aqui é o Skyline R34, ano 11, GTT turbo manual, duas portas. Ele tá por 2.500.000 ienes, né? Vai dar, eu converti aqui no conversor mais ou menos por cima, ele vai sair por 85 mil reais, mais ou menos, esse valor aqui, né? Para vocês terem uma noção, né? Eu vou estar mostrando mais carros aí, vocês já podem fazer o cálculo, né? Ó, aquele ali tá redondo o valor, ó. É um GTT duas portas turbo manual, 200 é o que vale a 2 milhões de ienes. 2 milhões de ienes vai dar 68 mil reais. Tá vendo aí, pessoal? Para vocês terem uma noção, né? Esses carros valorizaram muito, pessoal. Na época que eu comprei o meu era barato, agora tá muito caro. Ó, toda cor, modelo, quatro portas, duas portas. Style Car Shop, ela tem um diferencial, que os carros deles são todos revisados, carros de primeira, eles dão com escapamento esportivo, suspensão, chaco-show que fala, né, aí no Brasil suspensão de rosca, né, regulável, né, intercooler, carro limpo, polido, entrega até a sua casa, existe financiamento japonês, vem aqui negociar com eles, beleza, galera? Style Car Shop, é nóis, tamo junto, fica com as imagens aí que tem muito mais carro. E aí, pessoal, escuta o ronco aí. Da caixa de som aqui atrás, ó, topzera, hein, pessoal. Ah, fala aí, esse barulho é muito chique desse escape, hein? Nossa, muito chique, pessoal. E aí, pessoal, Style Car Shop, hein? Onde os sonhos se realizam, hein? Só colar aqui e conversar com o pessoal aí, ó. Só caranga top, os carros deles são tudo, não tem o que falar, sem detalhe, né? Pessoal, entrega o carro pra você só pôr gasolina e andar, top, top, pessoal. Fica a dica pra vocês aí, Style Car Shop. É nóis.
pessoal, o que vocês estão achando aí? Muito obrigado aí por ter visto o vídeo aí. Valeu a Style Car Shop aí pela força aí, o conteúdo top aí. Tá levando aí pro Brasil, pro Japão. Não, Style Car Shop, vamos junto aí, pessoal. Qualquer dúvida, deixa nos comentários aí. Quiser o contato, alguém quiser importar carro pro Brasil aí, eu posso passar o contato pra vocês verem se é possível, né? Esses conversas com o dono, né? Beleza? Qualquer dúvida aí, é só tá entrando em contato aí comigo que eu passo o contato deles, beleza? Eles têm página no Facebook, se qualquer coisa também vocês podem procurar lá, né? Style Car Shop, beleza? Valeu, pessoal!